Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Espero que todos estejam muito e muito bem. Por aqui tá bom, mas poderia ficar melhor. E como vocês já viram aí na capa e no título, pois é, a nossa Hilux quebrou. O motor deu ruim. Isso mesmo. Isso pra quem fala que Hilux não quebra, não dá oficina. Pois é, e ela deu sim. E para explicar um pouquinho melhor para vocês, eu vou até a oficina Nacional Imports aqui na cidade de Capão Bonito, conversar lá até mesmo com o nosso amigo Edson, a oficina que está cuidando aí do motor, para dar uma visão geral do que aconteceu. Isso porque logo depois que nós fizemos o resgate aqui da S10, né, ela começou a apresentar alguns barulhinhos anormais no motor, algo que estava me incomodando. Falei, pô, pera aí, né? Não tem coisa, não tá legal, não tá certo. Mesmo ela estando funcionando perfeitamente, tava com barulhinho chato. E aí levei lá na oficina lá e o pessoal já fez um diagnóstico e já condenou, e o motor já está até mesmo na retífica, galera. Bem, vamos lá e aí vocês vão entender tudo o que aconteceu. E é isso aí, galera, acabamos de chegar aqui na Nacional Imports, meu amigo Edson. É isso aí, Edson, tá ali a minha Jabulani ali. Infelizmente deu problema mesmo, né? Sem jeito de ser feliz, cara. E quem disse que Hilux não quebra? Tá? Casos raros. Quer dizer que aí eu fiquei um pouco preocupado. Será que eu que sou ruim demais mesmo ou dei azar, cara? Poxa, cara. Difícil de falar. Difícil de falar. Difícil de falar. Edson, vamos lá, então explicar um pouquinho até pra galera. Trouxe aqui a caminhonete aqui pra vocês, até conversei com o pessoal aqui no começo do vídeo já, que tava escutando um barulhinho meio chato, né? E aí eu resolveu que no final aqui teve que sacar o motor. O que aconteceu? Explica até mesmo um pouquinho do processo, o que vocês fazem, como que chegou até mesmo para poder identificar, pô, vai ter que tirar o motor fora. Certo, na verdade foi removido os injetores, feito o teste de compressão para ver como que estava, e foi identificado que um cilindro já estava com uma pressão diferente, né? Já estava diferente dos outros, né? Tava dando uma perca, acho que mais de 30%. E no demais, assim, quando foi testado os injetores, apareceu, justo no terceiro cilindro, apareceu um injetor com um defeito lá, que provavelmente acho que estava injetando a mais, né? Ele estava injetando a mais, então acho que com o tempo ele acabou lavando aquele cilindro ali, sabe? Tirando a lubrificação dele, que acabou diminuindo medida, né? Que era uma batida de saia que a gente escutava, né? Era uma batida de saia, a gente estava até em dúvida de pino e saia, que no abrir o motor você percebeu que tinha desgastado. Que era isso aí, né, galera? Então, até o pessoal entender mesmo, não adianta, às vezes você escuta o barulho, você vê tudo, um bico injetor já ruim é um grande causador aí de problemas. Pode... Ainda o seu, você não teve assim um prejuízo tão grande se for para levar a casos de quebrar bloco. Quebrar bloco, perder o motor mesmo, perder totalmente o motor e não compensar a ponto de retificar, sabe? Caramba! Então o seu caso ainda é que você percebeu o barulho, né? Você identificou o barulho e estava te incomodando. Então você percebeu que aquilo não era normal, né? Então... E você tem algum caso aqui, às vezes aqui na oficina, até mesmo com problema de bico injetor, que levou até um caso mais grave? Tem uma Ranger que tá até aí também, foi a mesma coisa, só que o dela foi um pouco mais grave porque esse bico acabou travando aberto com o veículo em movimento. Caramba! Estava em uso, ele não tinha barulho, não apresentava nada. Diferentemente do meu caso, o bico injetor, tipo, tá normal o motor. Isso, e o dele funcionando normal, viajando, travou aberto. O dele estourou, perdeu o cabeçote. Caramba. O dele foi mais grave mesmo. Tudo isso porque travou aberto, gerou mais vazão de bico? Exatamente. Eleva, né, a temperatura da câmera ali, né, ela sobe muito a temperatura. O dele derreteu o pistão. Caramba! Derreteu o pistão. Nossa, mano. Bem, então, Edson, vamos subir lá então para você mostrar um pouquinho mais do passo a passo de como que é testado e como que você identificou até mesmo um problema no bico injetor da nossa caminhonete. Certo, vamos lá. Galera, então é o seguinte, subimos aqui com meu amigo Edson para ele explicar um pouquinho para nós como que funciona então, né? Como que ele chegou exatamente nesse diagnóstico de um problema de bico ruim. Edson, explica então para nós como que funciona então esses testes de bico, o que é feito, como que a gente consegue entender de fato, pô, esse bico tá bom, esse bico tá ruim, como é que é o negócio? Certo, na verdade a gente trabalha com uma máquina específica que faz o teste pra gente, né?
Ah, tá. Tudo é feito, então, dentro da máquina. Não é nada, digamos, assim, tira o bico, olha visualmente e boa, já sei. Sim, alguma coisa visualmente você vai ver como uma trinca de capa, alguma coisa assim, uma ponteira muito gasta, você já consegue eliminar visualmente. Certo. Mas o teste mesmo de vazão é uma máquina. Então, por exemplo, que nem o problema que eu tava tendo lá da caminhonete, até assim, às vezes uma emissão de uma fumaça preta, alguma coisa assim, que é mais nesse ponto. Isso, exatamente. Você vai conseguir pegar na máquina aqui no caso. E na questão até do ruído, isso também a gente consegue identificar pela máquina, é isso? Alguns pontos específicos do injetor, no caso, no teste, se ele estiver fora dos valores de fábrica, sim, vai causar ruído no funcionamento. Ah, tá. E esse ruído, ele dá mais assim, por exemplo, um desgaste no bico? Sim, desgaste do uso, né? Ele chega a ser atrito, ferro com ferro, né? A ponteira mesmo, ela é uma agulha e ela sempre está em atrito, com pressão, com alta pressão. Então, aquilo ali, com o tempo, ela vai desgastando, vai perdendo vedação, ela para de vedar, ela para também de controlar a quantidade de óleo, né? Por exemplo, ela original sai para tanto volume de óleo. Com o desgaste, aquilo ali vai aumentando, né? Vai passando para outras... Então, agora aqui vai rodar um teste para o pessoal entender um pouquinho como que funciona exatamente esse teste de avaliação aí do bico, né, Edson? Isso, exatamente. Então aqui foi colocado o bico na máquina, foi posicionado, e como que basicamente ela funciona, essa máquina aqui? Ela trabalha com o número original do injetor. Ela tem um banco de dados que tem todas as informações desse injetor. Quantidade de óleo injetado em pré-na-carga, parcial, marcha lenta, pré-injeção. Então você vai ver, na hora de começar o teste, ela vai ter as tabelas, fica mais fácil de entender. Tá, vamos acompanhar um pouquinho aqui, galera. Ele pede mínimo 31, máximo 46. Ele está com 63. Isso seria para representar de combustível. Tá representando então a quantidade de combustível que ele sai. Exatamente. Então muito combustível que ele está saindo. Muito combustível. Provavelmente o carro não está conseguindo queimar esse excesso de combustível na cana. E aí os outros aí no caso está dando um parâmetro bom. Seria marcha lenta, né? Mas a pré-injeção mesmo, as principais está toda fora. Toda fora. E aí que é o grande problema, por exemplo, que aconteceu até com o motor minha caminhonete, manda muito combustível, ele lava o cilindro. E daí acaba acontecendo o que aconteceu, né? De riscar, perder medida, ele acaba tirando a lubrificação do óleo, né, do motor, que ele tem aquela função de lubrificar ali, ele acaba não tendo mais essa ação, né? Então, e o óleo diesel ele é bem menos, não é lubrificante praticamente, né? A ação dele não é para lubrificar, então ele acaba tirando e limpando. Foi o que aconteceu, você teve perda de medida de pistão. E pode chegar um caso, por exemplo, tipo, dar um calço hidráulico no motor por excesso, às vezes um bico, ou dificilmente isso pode acontecer, às vezes, no motor diesel? Olha, cara, calço hidráulico não dá para descartar, porque na primeira partida, vamos dizer assim, mas é raro, eu assim... Nunca escutou falar de uma coisa? Eu nunca peguei calço hidráulico, assim, já de lavar, sempre. Ou perca de potência, né? No caso aqui, que teria que estar dando 31 mínimo, que era o funcionamento correto desse injetor. Você pega algum com 25, 20, né? Daí você teria uma perda de potência no veículo. Então, no caso, por exemplo, se tiver muito combustível, vai gerar um desgaste muito elevado. Exatamente. Se tiver pouco combustível, perda de potência. A emissão de uma fumaça preta seria mais condicionada a um excesso de combustível. Excesso de combustível. Entendi. Legal. E até você estava me explicando aqui, mostrando até umas coisas interessantes aqui. Aqui a gente tem bico injetor da Hilux da 2005 a 2012. Temos aqui a versão da 2015, né? Que seria a chicotinho, né? Aqui e aqui as 16. As novas.
E aí cada um tem a sua particularidade, e aqui até um defeito interessante que acontece muito nas Hilux, que você está explicando que é problema de umidade, é isso, né? Acaba entrando umidade aqui, ó, pelo chicote, e acaba fechando o curto aqui, né, na parte interna, que leva a perder o injetor, queimar módulo drive de injetor, e daí na nova versão eles resolveram esse problema, né? Não tem chicote mais, é conector, totalmente blindado, não tendo contato com a água. Então o problema, tanto que dá problema em bico injetor de Hilux nesses anos aí, é 2015 por aí, é por isso. Umidade. É umidade. E a questão do barulho, que é muito comum, até que eu tinha perguntado, que era a minha dúvida sobre o bico injetor fazendo barulho mesmo, que eu pensava que era o barulho de bico injetor, que você estava explicando aqui que seria agulha que ela bate, né? Isso que você tinha... No caso, tipo assim, não chega a bater, mas é o movimento e as folgas, né? Com o tempo ele vai criando folgas, ela tem as arruelas para fazer um ajuste. As arruelas e calços, né, para fazer o ajuste. E com o tempo ele vai criando folga saindo da medida original, né? Então você acaba tendo um ruído alto, um ruído diferente, né? Que muitas vezes é perceptível no funcionamento. Na própria máquina, às vezes você põe e você já percebe um ruído diferente. Entendi. Que pode causar... São sintomas, né, que o bico vai apresentando, que é bom, assim, sempre estar atento, né? Para evitar um prejuízo maior às vezes, né? Legal. E a questão até os bicos agora, posso dizer que estão mais sensíveis, ainda mais com a presença maior de biodiesel, né? Biodiesel agora tem que tomar um cuidado maior, procurar, né, combustível de qualidade. Eu sempre recomendo aos clientes evitar galão, principalmente galão, porque o S10 ele retém muita umidade. E umidade para o sistema homoreio é um veneno, é o que acaba com o sistema. Umidade é terrível. Fatal. Show de bola. Edson, muito obrigado mesmo por nos ajudar e por compartilhar conhecimento. Bem, nós vamos voltar, o motor está na retífica, vou mostrar o pessoal o passo a passo aí. E depois, logo estamos aqui novamente para fazer todos os testes e ver esse motor funcionar. Valeu! Bem, galera, eu fiquei muito triste aí com a quebra do motor da Hilux, mas nós temos uma grande e boa notícia. É que ela não vai ficar parada por muito tempo. Isso porque nós já temos todas as peças para a retífica e a remontagem aí do nosso motor. E todas peças de altíssima qualidade. A gente vai montar o motor inteirinho com peças da KS. Lembrando que a KS, galera, para quem não conhece, é uma empresa com mais de 100 anos aí de história, de tradição, fornecedor de peças originais, tem uma linha gigantesca de peças para motor. E olha só, a gente vai utilizar válvulas de admissão, válvulas de escape, temos aqui bronzina de biela, bronzina de mancal, jogo completo de pistão com anéis, temos aqui também as camisas e também será substituído a bomba de vácuo. E olha, a retífica fez a desmontagem do motor e a excelente notícia é que o motor ele é standard, ele nunca foi aberto, ou seja, no caso aqui das bronzinas de mancal e biela, vão ser somente substituídas as bronzinas originais que também são standard, colocando uma peça de altíssima qualidade. E nós só estamos realizando de fato essa troca, tirar as bronzinas originais por essa, porque nós confiamos exatamente na qualidade dessas peças aqui da KS. Da mesma maneira que foi feito os testes nos pistões lá, que estavam apresentando também o grau de dureza ideal, poderia ser mantido aqueles pistões lá, mas nós, conhecendo aqui a qualidade dessas peças, do conjunto de pistões e anéis, nós estamos então optando pela substituição e colocando pistões zeradinhos aqui da KS.
E outro ponto é que nós tínhamos lá que realizar, segundo a retífica, somente a troca das válvulas de admissão, mas já que foi retirado o cabeçote, também estamos fazendo aqui a substituição das válvulas de escape, assim vai ficar todo o conjunto zeradinho com peças top. E todo o conteúdo, galera, a gente vai postar para vocês aqui da retífica completa, do passo a passo também da montagem, então fica ligado se vocês querem acompanhar mais um belíssimo trabalho lá dos meus amigos da Nobre de Votorantim. Já ativa as notificações aqui, é claro, se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal para ver o passo a passo e depois mostrar o resultado, dando aquela partida e aquele rolê com a nossa Hilux, que olha, já estou com saudades dela de dar uma volta, gravar mais conteúdos aí para vocês sobre mecânica diesel. Espero vocês nos próximos vídeos, um grande abraço e até mais!